Fontiel, je hebt comité organisator nationale, de beke tienen tienen, sempre hola papel, je hebt conferentie, sudet civil, je ASEAN, de beke tienen tienen, lao hela, je hebt ASEAN en lara. En felizmente tienen kotuk, dan bij tala je hebt situatie COVID, conferentie nee, acontece je hebt virtual dit, de beke Vietnam, manesa, nummer 9. Nee, bij orgulho teves, ita, ia bainaka especial na intolo, ya ne, excelência, doutor Jerome Zorta, anessa na, premiado Nobel da Paz, ex-presidente, ex-primeiro-ministro Timor-Leste Ninian, pessoa de nebe que ia influência bot, que ia ASEAN, kulia konoba, unsam hari, paz, no estabilidade. Ia mos, excelentíssima, doutora Milena Rangel, dizi ba assunto ASEAN minha e manek nebeke tau mata e lidera a processo política da ASEAN Timor Leste minha e a moça maungato Fernando da Costa mas ita conhece ele narang atol ekinawa que pessoa ida nebeke e sucesso bot beli lidera comissão organizador nacional Timor Leste minha nebeke organiza conferência bot sociedade civil ia tinha rio do asano lesen ia Timor Leste e ita tena ia tempo na baita basic emang rio ida atus situ resi mai si membro ASEAN ni ema sociedade civil sira mai Timor Leste que mai ema barak tertebes ita consegue a tudo resultado dia que baita ni conferência ne nebe ba tema discussão ohin ya ida ne liliu konaba adesan Timor Leste ni ia e tatuare usi perspectiva com a geopolítica regional, se não é que lá ou ela aí é tempo Covid ou situação bala não é que acontece e a ASEAN. Não é bem uma pergunta da Hulu que eu uso para a excelência a Dr. Jerome Zorta e a tina em Rio Luas Anulo Singida e tá boa também sem primeiro-ministro que a Hulu halo a Atama e tem a aplicação ato sair nessa membro ASEAN e a tempo na barra nação permanente ASEAN, rototo, rotudo, sentimento contente, se Timor-Leste tem a aplicação tamana. E estamos continua ativa e a encontro, por exemplo, ASEAN Regional Forum, encontro com a barra ASEAN Ministerial Meeting, o Batsan Cernei, e está ativamente te halo. Mas bem, estou agora e também se conatina Sanolo, e tania estatuta oficial a nessa membro ASEAN será o que acontece. Pelo menos a doutor Haré saída, mas que está precisa halotar, por isso justifica a tania adesão não acontece. Preparativos halo barak, apesar de uma indefinição política, de uma governo la tau matan lo los halo decisão tiona mas la halo nes prioridade absoluta em que primeiro ministro lidera processo adesão ASEAN por exemplo né se fossamo primeiro ministro how lidera processo adesão ASEAN mas apesar de dané preparação ne be a tua cumpri ho pilar tolo né lauda da claro, da poesia preparativo selo que é o atete aeroporto internacional hospital internacional centro convenção transporte boa cernoto, né? Boa selo que dá
preparação de recursos humanos, progresso dia, mas vê lá suficiente, está tendo. Está rede de cada ministério, está colhido a embaixada, se redile, quando a lusura do Ministério dos Negócios Estrangeiros, resposta ia até lá, a maioria até lá ia, lá foi a resposta. E lá foi a resposta, estamos a andar uma, também o Ministério dos Negócios Estrangeiros tem que analisar para o Ministério Selo. Yeah. O Ministério Selo, lá foi a resposta. E nem Baraclós. E nem o simples é o teto, cuidado, né? E tinha credibilidade. E nem impacto para a Itania adesão. Há o fear que ia a um consenso político, ia a Reiser, né? A 10 países asianos para Timor Tama, lá ia uma questão bem, né? E Lori, né, tem uma pergunta, a application é 2011, né, normal. Tamo critério tamasian, e esse critério é geográfico, né, critério é geográfico, tamasian, Timor e South Asia. Mas, e a nossa exigência é ser louco. Tamo ser uma evolução rássica, que ser aprende ou adesão ser ser louco, que ela ia preparativo de dia, depois ia problemas, ou em, nessa Myanmar atual. E então se exige preparação e para o dia que batimos também nos obriga a ita a tomar acelera e tenha processo interno oi. Portanto, ao não em processo na dia ao espera é que ia estabilidade política, maturidade política, continuidade para o belo governo e demais, governo mono ou governo lá com eleição. Todo coto, ok? A rua foi a nema que ela acontece o Itatama ASEAN. Como é que eu tive a segunda suba a doutora Helena Anessen, diretora-geral do assunto ASEAN e minha? Itatene Itania, a aplicação atual a DR ASEAN, o PSI, completamente 10 anos. E o si membro permanente se relevi o secretário da ASEAN mais Timor-Leste da Lavara com a avaliação para relevi com a Bahia e também a requisito se não vê que se era curso para Ita. E pelo menos o período que nessa no lume o outro humano vê que considera nessa sucesso ou mudança de ir. Eu quero ver o apoio que tem a política, né? Ou para todo mundo ver que se separa, né? Pelo menos um site, né? Eu quero ver a durata. Obrigada. Obrigada pela oportunidade de chegar para agradecer por sua agradecer a oportunidade para o PL, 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 para on va intervenir sur ce sujet. Et si vous le voulez, si vous le voulez, c'est que le micro, alors qu'il y a un salut, monsieur le docteur Ramos Horta, à ma famille Thomas, ministère des Négociations étrangères, car à tête à tête, monsieur le docteur, à ma paille de diplomatie, à mon bas diplomatie et the father of Timorese diplomacy. Net be ba amene on rabote teves, bele mai turi ne, a tu comparte informações valo, kona ba processo li liu hareu si parte técnico niang, ba itania processo adesão ba ASEAN. Hawakar hatete hene kata iha últimos dois anos, ita hare, kata iha avanço bara keita bele nota, processo técnico no bem que lá o mais intensificado, não é só o domestic direito, mas bem e tem ligação direta com a ASEAN Secretária de Jakarta, no moço estar o membro Sira. E a Tinandrua Liu e a Ikusne, que o secretariado ASEAN em Jakarta, nomeia cada pilar e da Rony ponto focal para bele contato com Timor-Leste. Ministério dos Negócios Estrangeiros, nesse Ministério Corredor, para o processo de adesão, de traça e também política externa, né? Lá o trabalho, coordena, trabalhos muito com linhas ministeriais de Ruto, e é a parte do pilar tolo, né? E está tendo a ASEAN e a pilar da política de segurança,
pilar da selok ba sociocultural e pilar da fali ba economic mian. E a pilar tola ne hotu e te grupo trabalho que envolvido ativamente e a discussões ka e a treinamento balo que ita hal coordenação ho estar o membro sira no mos ho a gente secretária. E ha um cara halo correção então. Desde Itatama aplicação em 2011, não formal, né, que decide se a agente secretária tomou, se a estar um membro sira, mas a fact finding mission em Timor, né, foi acontece em 2019. Né, primeira vez que decisão ira que baseia ba consensos, estar um membro do todo decide para deploy missão a um boa tira mais Timor e a altura na ba senior official Sira, nível oficial senior Sira e a ASEAN e a política de segurança União, mais em Timor, a delegação da BOTEP teve mais do que 60 pessoas e a altura né, e a presidência Tailândia União. Neve e finaliza tia e a fact finding mission para pilar política de segurança, Sira mai, a Soromalo e tem a fundador de organização e tem a líder nacional Sira. E tem órgão soberano Sira, soro malo roto para haré e tem a preparação técnico balo e a pilar política de segurança altura na ba. E tamba Covid-19, né, e tal abelha halo tão fake finding mission ba pilar rua selo. Se pandemia nela e a cara, e tá completa a tena fake finding mission ba tão pilar economia, não mais ba pilar sociocultural. Mas bem, a ASEAN foi ação e destra foi decisão, e da mesmo que seja fisicamente lá bela mais Timor, mas bem seja bela e tal o virtual interface. Virtual interface ba pilar rua selo, né? E a Tinancoto e tá finaliza a rotona, pilar rua selo, né? Liu Rusi virtual interface date e comunicação e Kushnebe que a minha retam o secretariado ASEAN em Jakarta, cata. Ita vacina rotona, então se a cara ato realiza missão ba refine mission rua e kushne mai Timor e ha tina 2021 talvez se end of the year nebe ita espera ka ta refine mission bele mai tecnicamente ita prepara mesmo que ho hela situação nessa né, mas sempre a comunicação intensivo com membros de grupo de trabalho Sira e a mim halau hala serviço balo para tu hae sabe ele simu fe finding mission nesse mai duni e a Timor e a te espera cada fina ainda né agora tu se parte técnica na vez ita halo para segura pelo menos ita bele cumprimento basira ne requisitos balo também até te cata anso hein se rotor ramosorta moscolia cata né la os menek né trabalho de Estado, minha política externa, mas a ASEAN, linhas ministeriais, Sira, mas no fim executa programas também que a ASEAN em Ocos. Ministérios de Negócios Estrangeiros, Hanessa Líder Bassom, Senior Official on APSC, Pilar da Política de Segurança, mas bem, e a Economic Niamos, e a ASEAN se evoluiu, Senior Official on Economic Ministry, depois temos e a social cultural mostra e a senior official ba social culture tam né ba na ministério relevante ser selo tam ba processo da né it menek maka coordena hela então menek ma nessa e a front line me ve ho esforço coletivo russo ministério hototo agência hototo que no fim sira maka se faz parte ativo liu quando hira a adesão né acontece. Obrigado, Barak, para a senhora minha explicação. Ao homem, ao bom ator, Ita Hanessa, ativista, Hanessa, mas a pessoa na BK ativa Macas e Tina Hira Bakoto, para assunto ASEAN Guinea, Guinea concreto, mas que Tina Rihurua Sanuru Sinem, Ita Hanessa lidera a comissão BOT e consegue a tudo progresso positivo los ba ita que halu mudança e na são permanente sira na beke ASEAN Siria e ita susar los mesti timor ita tudo
estavam nessa intervista meeting que a tudo de liderança e Timor se irá livremente pela soro pela coalia quando o assunto a zen linha né bem ita compreende dia que situação são né saída mas que não é a perspectiva sociedade civil que a hoje haré quando o pilares importante todo né bem que eu em manex explica que ita não é precisa a força saída tão para tudo ela concretizar ita linha a decisão não acontece já e o futuro vai. Dia. Obrigado pela pergunta. Ita ba kotu kitu ani ya 2016, mas 2016 né, tempo da nebema que ita assume responsabilidade ou organiza ASEAN People's Forum ya Timor Leste. Agora ida antes né ita rola parte ona né? Ya ASEAN, ASEAN ida Laos ida Senai Sanuludet, ida ASEAN ida Sanulresing ida sociedade civil nia perspectiva né? Ne inclui Timor Leste halaran. So ita hu ke das 2004. Ita sempre participa ya ASEAN People's Forum, ASEAN Civil Society Conference. Ne ita sempre participa. To ia momento ida lolos ne Laos maka hola responsabilidade atau organiza. Mai be tamba Laos la ia condição ne be maka bele favorece liberdade de expressão. Então opção ida mak karik bele Timor Leste hola responsabilidade ne ita simu ita dehan ami bele ami bele asumi dane ami hakaraka ita hakaraka tudu ni ba sireseluk dehan ba ami laiha ami lahir di sefiu dan tambah ita dia hangkari ita tu komparho nasang ASEAN seluk ita kampiang iha liberdade expressão maski internalmente ite desafio oin mas atu bai dan ide ita pronto liu entang ite to ita organiza nesa noin oin moderador dehan ita lori ema basic 700 susi raisi seluk iha ASEAN mai hane e desafios quase a nessa nossa de macorrin ou em mambo tramosorta de han é uma ida baraca nessa né ita tu tal hotel GNB ita to aluga microlet sira hotu né também ita la é capacidade financeira para tu a tu tula é uma ho condição do ni hotel que quando se te ocupa hotu hotel bot te ocupa hotu sorti bot ita lori mai né ativista sira ita nia é uma sira mac basic ba povo neve condição sira ne sira ba sira laia problema loron sira sa microleto se sira ne hotel ba CCD di aquela conferência sucesso bot sira livre de uma expressa e sira mos haunen ya momento ida neve maca sira sintica ta Timor Leste fornece bot ida diferente ho conferência sira iha raiseluk tamba iha rai sira seluk sira tem que halo ho iha situasaun ida ne bema supervisiona husi polisia supervisiona husi militar tamba iha asuntu sira ne bema ka foti iha konferensia serne liga ho barakliu ne bema ka ASEAN iha forum ASEAN estado parte sira la dun contente ne direitos humanos então sira tau ema sira hudi ha fuhu netik hare netik mas iha ne ita laiha kondisau idane laiha i sira sintimos kata leaders sira iha Timor ne nak loke atu kuliah sudah di civil idane mak ita halu diferensa bot momento ne primeiro ministro maka Dr. Rui Maria Rosu ni bahalo apresentação depois halo diálogo ho representante sira presidente parlamento ba mambot sana gus mamos ba halo e kalang atu takait halo kalang solidaria mambot ramos orta mosu ba buat tidak nebe mak seila acontece historia ASEAN yan how fear tinang atu halo tia ASEAN People's Forum tinang hira atu irmaimos seila acontece tamba sira seila bel lori sirni presidente primeiro ministro ba kuliah ho sirni povo kuliah ho ema ASEAN ne hau ne itabele taru kedas ASEAN People's Forum bele dal hira tuir mai dan historia dan ese nunca acontece idane ita tudu buat idane be maka diferente tebes compara ho ASEAN People's Forum sira selu ki ha
iha raisa nulu selu kiha iha Southeast Asia. Agora, mas mensagem ida nemak dala rumamos ita pasa ba ASEAN, isira selu karedihan ba membro estado sira selu karedihan ida hansane ne amila bel halo ne kondo hanesane sai preocupação. Nossa. Também a ASEAN People Forum e tem mecanismo de tabulo interface. Interface. E a interface, né, bangira e a summit, a ASEAN Summit, e tem a cara clore representante da sociedade civil, batur, colia diretamente ao ser membro do Estado, presidente, que primeiro-ministro, que qualquer sema que a ASEAN. Mas e a situação ainda não é que a ITA, nessa Timor-Leste, Laos, nessa membro, e a ASEAN experiência. Hau baturi karere de hau ini mamu tambah lahanesan membru. Emang hotu tur hasuri emania representante stadu. Kuliah honi representante stadu saya makni prekupa. Mas depois hau musanu ing sau ni karere ne bamamuk lah butir tambah Timor ami kuliah alba malun det ne lah sinila nila mai tur ne mos. Mas ida ne kita itania itania situasaun. Agora itania adesaun. Iha statement nebe makita halo iha ASEAN People's Forum 2016 ita husu para atu inclui statement ida konaba ita ne adesa. Isso. Ita kara kola parte. Tamba ita he reziang ida ne ita kara kola parte. Tamba mus ita hare charter ASEAN ne hauho lia fuenda we the people of Southeast Asia. Lostian we the government of Southeast Asia lai. Povo Southeast Asia, povo sudeste asiático, né? Inclui ita. Ita harekata kita ne ita parte da ne bem kita ita sente dihan grupo politik ya região da ne, ba ita ne importante atu la parte ba. Mas husi desenvolvimento ida 2016 te sikmai. Ita nota kata razão sira ne bem ka ASEAN, liliu ida Coordinating Council Working Group ne, halo ne. Laia base da forte agora hare Myanmar sira dihan ita label tamba ita la stable itania sada situasaun ne sira refere ba 2006 refere ba kaso selu horazon sapne ita dihan agora ita hare Myanmar stable hanesan stable lae ya okay la ita ya situasaun ida ne bema ka ita compara ho raisira selu ki ASEAN dia kliu. Mas makne ASEAN ida hahu ho agrupamento membro estado ba interesse politiku muda ona ne sira agora refere liu ba interesse ekonomia nebe preparação para kliu ne mas ke sira diam pilar tolu ne segurança sociocultural mas be pilar da basira importante liu ne mak ekonomia agora ida ne mak itania fraqueza liu kita nebe ita tem que cumprimenta ne hanesan ohin membuat ramu zorta dia ni persis hari buat sila selu katu atu halo. Nunye ita bela kompleta itania prosesu. Mas pergunta selu saya ita karakus tadi an. Saya ita laku ita mazia kan kan usah. Ya. Irene ba ita dia ka ba ASEAN mos dia ka la dia. Tambah basir mos sira hawan ini sira perikupa saya ita latama. Tambah saya sira ita latama ba ASEAN. Ohin, tamba asunto ne liga ho geopolitik, influencia regional seluk, influencia poder rai seluk nian, bele fortimus iya ne. Ida ne bele sai preocupação ba ASEAN. Ne buat balong ne bema ita hakara kalu liga sang ho geopolitik. Tia, hau fila fal ba excelencia Dr. Jaram Zorta. Existência ASEAN linha, não é que completa na Tina Lima no Racing, e situação será não é que continua tudo e é membro permanente será. Por exemplo, nós temos membro cerebral que continua a promover democracia, violação de direitos humanos, barak, boa governação, la IHA. A situação será não é, continua a existir. E se a sociedade continua tintina sempre a qualia para esse estado para tem que mudar. E o tempo nessa em Timor-Leste, mas é processo nessa, eu repeto as perguntas primeiro, que até aqui estamos
aproximala unsam atsai hanesan membro oficial ba ASEAN ni nia. Situasyon sira hanesan itu ang liga ba itinia ambiente de beki nasional ita espaço público na cloque é muito tu bele expressa ni hanoin qualia ho itinia okunan sira ho livremente buat san sira hanesan ne hanesan un mão a todia e den la acontecia na san sira balo. Hanesan i hanoin saira makita ita bele hare se nós são permanente ser continua a situação ser nesse né e até impossível nesse né podemos ser aceite ter a situação não acontece e até também é gera a situação ser nesse né alunça mas ele ter aí claro e tal parte organização Roma e tal mas simune regras na ve princípios na ve mas a carta organização né Nações Unidas, eita adereva a carta, né? Adereva a Declaração Universal de Direitos Humanos, eita adereva a princípios do Estatuto Tribunal Internacional de Justiça, né? Na Mocena e na Vá, né? E eita adereva a CPLP, votou supostamente, adereva a exceção, então agora Guiné Equatorial, lá cumpre compromisso na ver. Quando também a CPLP, nessa abolição pena de morte, também a CPLP, nessa avançado o Liu Tanfali e a ASEAN, em Iha Boa de Balão. Em particular, pena de morte, tortura, Boa de Sarné, proibido e a CPLP. Mas estou agora, Guiné Equatorial, só se há uma que. Responsável Roma, ou até tita suspende a membership Guiné Equatorial. Há o Luca apoia, embora há o momento, há o presidente, ou não, ex, ou não, mas há o apoio, decisão na ver, o governo, momento, há o. E o único país que, momento, não vale acima o Guiné Equatorial, Portugal. E a verdade, Portugal e a razão. Tamba, e tenia tio presidente Guiné Equatorial, né? Lá que sai poder, desde 40 anos, agora cara está o Niuamba presidente, tortura na volta, enfim. Nem é anacronismo bom, tira. Mas normalmente estão todos. Mas lá significa cada Estado, né? Lá com minha personalidade, minha identidade. Timor. Há uma observação, né, Mons Rassik, em que e boa dica que é importante até a rotete, bebê, colher o colega Balun e a Asian, nessa Anwar Ibrahim e a Kuala Lumpur. Tinha ida que a rua ali, tinha rua, não, tinha ida, basic tinha rua, não. A me conhece mal o dia. Ulu Kwanye e a cadeia, primeira vez, o único líder da Ásia, né, que José Cotuc Boc para minha retam facilidades. E José Cadeia, minha Haruka Carta Barra, o agradece. Ao Assoro, minha senhora, doutora Aziza, e a Singapura, e organiza para secretário-geral ONU Kofi Annan, Simonia. E Kofi Annan, até te barrao, ao admira do Niop, olha lá com a minha fier. Também me admira que ao. Há uma intervenção ativa para colher a ajuda anual. E em relação a Diego, então, eu vou colher Bahami, Malásia, e a Fiera nessa Indonésia, a minha velha colher de números, a velha colher de estatística, e te colher com o povo, e te colher com as comunidades, né? ASEAN community. Então, e te labele deite, né? Quando a tua decisão rumo, há não indeite para números, há não indeite para trade, boas lá. Então, Timor, e depois, há outra vez para ver da rumo falhança e União Europeia, problemas que é que entre burocracia, elite União Europeia, né? E Bruxelas, e a capital, lá ia conexão com a sociedade. Lá ia. Ou quando a participação de eleição para deputados, para União Europeia, para Parlamento Europeu, mínimo ali, lá toca 30% mas participa. Significa, se não, né? Lá liga, né?
Então, o problema bom é ter instituições multilaterais, instituições regionais, bot, da Laruma acontece organização na zona representing peoples, mas nesse clube da elite, a declaração, colia, etc. Eu tenho que a ciência e a consciência, né? Se a cara que também é uma circulia, né? A ASEAN community. Community, nós, community of elites. Tem que dar. Mas temos responsabilidade de cada Estado. Nós, responsabilidade do secretariado ASEAN, mas cada Estado. Timor e aspecto do Nediak. E a Duni, por exemplo, e tinha líder, a Mão Botsanana, por exemplo. O povo da ASEAN e Indonésia sai viral na foto da União e o povo ia taular ajuda o povo. Não é viral. Não acontece ainda bem. Mas que nem é exo, o Uluk não falta presidente, mas nem ralo, não é primeiro-ministro, mas nem ralo. Nem qualidade da que Itala Vela é lacom. E democracia, mas que democracia é a raída que é prefeito. América, exemplo, o dia Bótida, que até que prova que a democracia é nosso prefeito. E, claro, se está com a Suécia, Finlândia, Noruega, e pela até nem a democracia do nem prefeito, mas o raio é selo, portanto, sempre evolui, sempre. Mas e tem a democracia lá, ó. E vou dizer que positivo da Tebes, lição um bom da Balo e ASEAN, que o Lugo da Fia Carequita, Cirare, afinal, sema que está veliu, sema que lá o fato que mora de Bácia, lá o fato que mora de vizinho, cira, e tal o fato que mora de Indonésia, lá o fato que mora de Austrália, de Nações Unidas, Timor, Hamlets, problemas internos, lá ia violência étnica, lá ia violência religiosa, portanto, quase pela tete modelo ida. Dia Gliu Rai Barbara, quando há convivência étnica, convivência religiosa, ou mesmo convivência política, há toque a Europa. Agora, a Inglaterra e a América, anti-Asia, anti-Black, e a Europa, quase todo. Aí, bala um dia, mas a maioria é problema. E a África, moço. Black against Black, a Raibara que é África, Ulu que é África do Sul, imigrantes de Moçambique, Zimbábue, Sudão, vai África do Sul. Juta da juta, milhões para milhões. Quando é crise econômica, é matar a Cira. Mate, ojo Lubungira. Até estraga a relação entre África do Sul, ou, por exemplo, de vizinho Cira. Eu lembro quando o presidente Zuma, momento de tocar Lima, o presidente de Zimbábue, o presidente da Lacimo de Lima, estava a violência contra o trabalhador ilegal, se era Zimbábue. Né? Portanto, então, não é um modelo de dia que deve ter. E nem mais outra vez, o Zumbida, Lecturida, o instituição da ASEAN, o Estado Interestatal, vou dizer, think tanks, acadêmicos, Bolon ASEAN Networks, não lembro tão, e a União Lecture, o título é Ethical Leadership. Agora, e acontece, ASEAN agora enfrenta crise que a ONU botou e a minha história. Né, Uluk, crise bom de South East Asia, problema Vietnã, Democrática de Campuchia, Camboja, invasão, Camerún, Guatemala, mas era se adaptava à ASEAN. E momento da ASEAN, através de ministro dos negócios estrangeiros, Ali Alatas, nem o ministro dos estrangeiros, parceria com a Austrália, Gareth Evans, e a França, se era o papel dia consegue resolver o problema Camboja, depois a ONU mais. É, momento nós, ONU, né? ONU mais depois quando solução retentiona. Ali Alatas, Gareth Evans, Austrália, e ministro dos negócios estrangeiros francês. E, mas depois, quando e ASEAN, Dada, Laos, Vietnã, Camboja e Myanmar,
tama lalais. Sira kar tama para ila iha los halones ita. Preparação. Tama quedas, ho problemas não resolvido lubu queda. Yeah. E agora, problema em Myanmar, não tete, existential challenge. Se la resolve, consegue resolver, aula tem. Consequência saída para a ASEAN. E, então, problema em Myanmar, há tudo. Que Timor, afinal, avançado o Liu. É. Claro. E tem problema, recursos humanos já fazem. Progresso barra que não se renelaram, basic que não ruam no Luana, progressos, claro. E recurso humano barra que liu, mas lá é suficiente. E infraestrutura barra que ralo, mas prioridade é o Encelho que fala, em vez de areia boa, né, tem que ir consistente, né? O cara que ralo está mais young, prioridades, mas que nem. Além de prioridades, eu estou tendo, né? Que doutora Sônia. dirige a competência e minha colega seria no Ministério dos Estrangeiros boa tarneria, mas a OSI Cerny Lima decisão está lá no aeroporto internacional a OSI Cerny Lima está lá centro de convenção ida, hospital FON e, mas boa, se ele está lá, claro o recurso humano lá o dia que eu tinha estrangeiro mas lá o suficiente e lembra que falhanço a União e último ponto a economia francamente o atual que a companhia ideia Singapura 24 horas o atual que a Austrália Nova Zelândia 24 horas Vietnã seria sistema ida em que investidor não vê mais livre agentes governo nem Henker de aeroporto, Simo, Lore, trata por tudo. E Daniel lá. Bele tina ida, tina rua, tina sanulo. E depois, coitado, e tinha a Rensira e a Trade Invest, né? MEI, Investment Promotion. Ou se dá o que resolve problema, vê, investidor, se irá Radão e a Timor, né? Investidor nacional, investidor internacional, que é lá a coaxia, lá a boca resolve o problema. Ministro da mãe, a lua tia, boa também, ou ignora, boa também, ministro, o Ecoto Calo. Secretário de Estado da mãe, exige meio ambiente, estudos ambiental. Ah, estudos ambiental, a lua tinha sanu lutiana. E também, documento, oh, lá tem. E depois, problema, e tem loque, e tem haré, bacotu. Estrutura do governo Singapura, Austrália, Nova Zelândia, América, Rabão, estrutura nela muda. 40 anos, 50 anos, estrutura nela muda. Bele muda quando se irá ao Ministério Fon e da Econômica, por exemplo, tecnologia, né? Energia renovável, ou IT, né? Também boa ser nem Fon, então o Ministério Fon. E também lá. Da Luma, governo de 30 membros. De repente, 40 membros. Depois, tinham 50 membros. Depois, eles são fonfali, os 40 membros, tu não tinha na verdade. E depois, tem documentos balão que 30 governantes falam, nem na verdade. Lá continua, tamba, agora, nem fato edifício para o governo, tamba, muda, vai bem. Nem aqui tem democracia, imaturidade. Partido será a eleição, reta em cadeira, lá Hanoi em lá ia visão, programa. Cadeira significa deite, how negocia, how a cara pasta de né, pasta de navã, portanto, nem problema bom, e ela consegue criar estabilidade política. Previsibilidade, continuidade. Nunca ia raída, né? Quando o governo ia para o governo selo, ia handover. Lá. Governo Ramata, primeiro-ministro Ramata, lá ia handover. Ministro da Ramata, ministro da Agricultura,
antigo la entrega para el ministro Fon. Mas pode ser importante debater a ASEAN. Sei lá, onde o colega rumo em Singapura, o colega da Tailândia, a cara colia, pode não ser colia Tina Lima Liuatiana, para halo follow-up. Oh, I don't know. We lost a document. Dia, obrigado, Barak, senhor. Eu, filha de Tuan Ita, senhora Milena, anis a repetir, filha fala que a complicidade e a membro permanente da ASEAN será o problema será o sanção de que Ita Itare, de que ela dê apoio de dia que vai ter a democracia respeita ba direitos humanos ou boa sanção, né? Ba situação será de que semana se ela tem uma situação ida e já acontece em Myanmar. Não é que é uma população civil que não é que lá com vida. E vamos relembrar ele, semana Balu Bakotuk, excelência nessa halo discurso importante da conferência regional. Não é que está botando uma mensagem forte da nação Tomak em relação à situação em Myanmar. E até que até precisa nação hututu precisa tetu atuarukan ini embassador sira ba halau misão diplomático hia Myanmar me hanes ne haur lemba hanes ne se ide ide ne hanes ne ono engkat ini sira di kala itu precisa rewe valitania proses aplikasaun sira ini politika externa ne be ke governo traça. Desde que era 1974, tinha uma boa, acompanha a entrevista ainda, que é o Sr. Dr. Ramos Horta Halo e a Balibó. Política externa, né, traça ona desde que era antes da independência formal. E desde que mais, está sempre a razão baseada nessa prioridade estratégica política externa Timor-Leste. A Tubele faz parte do grupo regional, né, que obviamente ita, geograficamente pertence a Nova. E tarefa ele fala para o mundo, Timor-Leste é um dos países que ela faz parte do grupo regional. Então, ita é vizinho, ita é região, mas sudeste asiático, ita é grupo regional na Beque, ita sempre meio, a tu faz parte. O governo ele troca, ita é a política externa continua. Nebe, ho, o problema de que agora acontece na região, talvez, bele, delay e tenha processo de adesão. Ok. Bele. Mas, be, lá troca e tenha política externa. Continua e aí tenha constituição e aí tenha plano de desenvolvimento estratégico e tá, reconhece que tá, faz parte do grupo regional e tenha prioridade. E vai ter problema. E a Myanmar, e Tatene, a Nessan Estado, e tenha a relação diplomática com o Estado, não continua. Agora, mudanças políticas, mudanças e a crise rumo acontece em Myanmar, e aí tem a Constituição nos reconhece, e a Magna Carta da ASEAN, ASEAN UN Charter, TTKT, não interference. Lá, e a interferência para assunto interno. País membro. E te respeito, Barané, e te atene, cada ira duni, violação de direitos humanos, ira duni, violência barra que acontece na Bá, mas vê, e tem representação, representa Estado, representa povo, continua, da maneira, relação diplomática entre Estado e União. E tá, obedece mais Bá, como Jareba geopolítica, e tenha. E tinha intenção de aderir a ASEAN e tomou a cara forte maneira de ver que a organização regional se usa, se rebola a ASEAN Way. Então, lá ele uma maneira de resolver problemas, ser né, pacífica, o diálogo, para ver buscar solução. E está fiar que está com o Estado que enfrenta o problema, ou ser a liderança, ver buscar solução pacífica para o povo. Né, bem, também não interferência, né? De respeito, cada Estado soberano e tem problema, uma lá,
sira resolve ita apela de se care kan esan problema ruma ke contra valori internasional ni amba direz humanos ni bek ita hototo comunga ba ira nem ita apela han esan país amigo ka ta ato respeito valori sira kne mai be laos atu to ia tempo ida atu troca itania política externa ita continua serviço na fatin e hawa kara kate te fila fale kata ki avanço balo acontece que era la ruma ita la ruma tene mas desde in cimeira russi estar chefe de estado chefe de governo sira ia mai tempo altura na ba quando Tailândia preside depois mai toia Vietnã e agora ia Brunei ia ser minha declaração chefe de estado sira sempre foi ênfase forte em Timor Leste minha adesão e até ia ikusliu ia Vietnã sira lokeona oportunidade para Timor Leste ato participa ia atividade Cernabe que sira bolo non policy making activities atividade Cernabe que Dalabara sira desenho de baixar o membro sira. Mas agora sira halo 10 countries plus one. Plus one é Timor-Leste. Então, ita bela participa ona atividade, não é que a natureza foi a decisão. Não é bem, não é alcanço boa tira, que ita tem que reconhecer. E a mim continua halo comunicação com o secretariado, que está bem rir a atividade que acontece, ita bela participa. Okay. Atividade boa tira, não vai ralcar até, agora ita é embaixador em Jakarta, por exemplo. Bele participa ona iha encontro entre membro East Asia Summit. Ne foro mida ke bote tebes, envolve países superpotentes sira, que sira atividade iha nível embaixadores, sira convida na Timor-Leste a participa. Ira ne hanesa reconhecimento mais uma vez forte de tan, vai ter processo adesão. Ok. Mama to, hau fila falba ita atula live de, por exemplo, em relação à situação crise em Myanmar, ninha. Mas bem, nessa mão nem observação, a ASEAN nem continua a ser nessa plataforma, que sai nessa plataforma regional nem bem que forte, que lá. E a situação nessa em Myanmar, lá liga a situação em Myanmar, e a situação de direitos humanos e a região ainda nem ASEAN nem ASEAN lá ia lá forte ia assunto ainda nem ia mekanisme dan ada mekanisme yang kriya ICHR ne ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights ICHR ne ia representante husi membro estado sira yalaran mas to agora krisi Myanmar ne la ia collective statement statement kolektif ida sai husi ICHR kondena sere ma kontese Myanmar sai de makia membro estado individual sira Indonesia, Tailândia, Malaysia, sira ne halu statement, ne individual. Ida ne atau tetapi in termos de direitos humanos, ASEAN la fo preocupação bot. Mekanismo sira selo ne memang ohin mana milena temi. Summit ne dokliuna ita kulia kona ba interministerial meeting ka sira selo ne. Ne aisyah ne saya ia cry liu ne bi waktu halu influensia ban nivel ida bot liu ne dok tebes tamane mak banghira aisyah kuliah ne fo lafo impactu bot agora ita ia situasi ne bi mak kolega sira ia Myanmar laran husu hela liliu sira ne bi mak manang elisaun NLD sira National League for Democracy sira husu ela itania apoio liliu sira manda mensagem mai hau de hamba mang Ramazorta halo statement nebe mak reconhece governo nebe mak forma unity government sayangnya tu agora itala halo statement rumah nebe mak hatulu itania apoio ba sada mak akontesi ha Myanmar ho demokrasia nebe mak halo elisam ne proses demokrasia nebe mak NLD manang ne hatudu kata ita tem que respeito ne agora ita anesan Timor Leste ita ia histori ita sofre buat ita non interference be policy of ASEAN tinang hira nilarang ita mesa kene ne membro estado ASEAN ita mak okay. Hamrik hatete dehan idane la los ia Timor Leste ne la los
Agora, ita repete hanesan, buat hanesan, ba Myanmar. Ita mus ladihan betida ba Myanmar. Uluk sira hotu ladihan betida ba ita. Iha mak ita ni kolega soldar dari sira. Iha ASEAN, iha rai barbarak, iha Eropa, iha fatin ututu, kondena Indonesia ni ahal. Agora, non-interference policy, ASEAN ian, nebe mak ita tama, ita se hola parte ita ne. Myanmar sofre idane tamba dit emohotu tenki hatete didiak ba Myanmar asen way hatete didiak ba Myanmar dan o tenki halo makane sana se ola halo tuire la ebo tira tamba idane mak frakeza ASEAN yan dunia ASEAN nunca iha liang ida dit ba kazu sira nebe mak fo impactu ba region por exemplo China so China Sea ya ASEAN nunca iha liang ida baida ne tamba sina iha influence ya Laos, sina influence ya Kamboja, sina influence ya Myanmar. Okay. Ita iha situasaun ita nebe mak in termos geopolitik ita iha hetang influence husi buat sira hanesa ne. Agora ba Myanmar haunen importante tebes ba ita atu fo statement public hanesa estado reconhece demokrasia eleição demokratiku nebe mak laona. Ita husu babuka solusang, mai sa rekuinse kata governo ne tenki forma husu ida ne bemak manang ilisang. Aonin sira husu ida ne sira manda mensajing husu dehan karik mangorta iha oportunidade ruma, kolia atu temi mos ida ne, sira hakara kemos iha oportunidade atu hasoru presidente ka primeiro ministro ema governo nian sira hodi kolia kona ba sira mak sira halada daung iha esforsu nian sira halada daung iha raila. Okay. Tama sta un tempo ho no in minuto balu mai oin hau usuela ma baina ka sira bel hato mensajen importante ruma relacion ho tenia diskusan ba da der oin on hau foluk ba excelencia doctor Jeram Zorta bel hato li fon i kusruma kona ba saida makita kule oin hau aproveita para clarificar ne kona ba Myanmar ao momento o golpe né, acontece, há a iniciativa logo que dá. Há uma que inicia fórum regional aí, da Dino Jalal, no grupo na Indonesia Foreign Policy Community, que é boa de Tevez, boa de a Ásia toma como que dá, né? Ao contacto Dino Jalal, ao desafio nia, convida nia, até ita tem halo batruma, e a tempo badak, 8 de abril, a mi halo fórum ida, bolo Myanmar Hall, Town Hall ida, participa 230 think tanks, universidades, NGOs, sociedade civil. Há artigos de opinião e da uma iniciativa o ex-presidente de Finlândia, Tarja Halonen, que é publicado via Newsweek, foi em semana rua Leuban. Há artigo ida que sai via Wall Street International Magazine. E eu participo no fórum da Coreia do Sul, quando vem a Myanmar, há carta ida. O deputada botida importante e a França, a Minarua, a Kerekva, presidente Macron, quando a Myanmar. A iniciativa Baraclós, e Sira e Myanmar Atene, e a Inside the Country, e a Navazira Atene, ao contacto Sira, ao facilita encontro balão entre NGO Sira e Myanmar, o Ema e Eliur, também eu. E há uma declaração e há contactos aos governos nessa União Europeia, nia Washington, ideias que alfoba sira, sanções direcionadas, né? La sanção geral econômico contra Myanmar, mas lhe o targeted sanctions interesses militares. O único problema é que militar em Myanmar, né? Pior liu de que o uluk militar e a Indonésia. O uluk e a Indonésia,
tenemos controla el sector económico marroquí. Uluk, antes de la reforma, 70% de los santames tenían más hijos y business. Ahora, casi ningún año, en Tunti, ahora 10%. Y China, exército chinês, halo parte setor ekonomik barak. Mas China rasik halo reforma tina lubu gerni alaran para força armada sai osi controla business. Myanmar, quel contrario, buato todo. E militar ni Lima, família militar ni Lima, buato todo. E claro, economia agora mono, tamba, 90% de economia paralisado. Eu acompanho a situação e a Mônio, né, Barak, movimento de Emanian, né? E a Myanmar é interessante. Praticamente o único movimento que tarei, e pelo menos tinha décadas de balão, em que Emanian todo participa. Desde a Barikuan, artistas de cinema, modelos, banqueiros, funcionários, diplomatas, Emanian levou aqui contra o regime, né? E falhando bom quando a ASEAN lá ia de uma estratégia difícil aos Basira. Claro, o presidente Jokoyo, a ministra Retno Kulia Diak, Malásia mos mais ou menos, mas era selo que não acordo. Então, movimento democracia, se era qualquer dia, se era fila para poder. Anes Uluk. Anes Anwar. Uluk e a cadeia, mas a liga. Ah, o único que liga. E a Ásia, né? E nem até, né? E surgiu até, né? Sem uma colia horas da dão, quando a minha situação, quando a Myanmar, há uma colia. Lá ia ex-ministro, sei lá, que a Asianca, a Ásia, né? Que colia Macas, quando a... E nós colia dei, estava querendo artigos de opinião. E sai Newsweek, sai a Wall Street International Magazine. Agora, boa tira, Vitolo, interferência. Lá, claro, Itala Bela interfere, por exemplo, quando ia a eleição, apoia partido da NEM, partido da VAN. Lá, Itala Tetenem, lá, nem que Itabolo interferência. Quando culia com direitos humanos, contra tortura, a NELOS interferência, também é obrigação internacional. Por exemplo, a Assembleia Geral da ONU em 2015, não lembro em que ano, aprova unanimemente resolução ida contra responsibility to protect, responsabilidade para proteção popular. Situação em Myanmar, situação exato que mono e a resolução responsibility to protect nia laran. Ok. Obrigado, Barak. Ono é interessante los belheta explicação fura ser ne mai uinta, mebe e tenia tempo. Mebe dali de tam, obrigado, Barak, ba explicação sera, ou seja, senhora Milena, doutor Jaram Zorta, mão a to, ba minha explicação ser ne, espera que a bela ajuda público, ou de compreender dia que lutam política Timor-Leste, ba adesão linha, ba ASEAN linha. Programa ini acontece também a cooperação fontil o RTT-LP e obrigado Barak para o seu apoio. Espero que a atividade de segurança aconteça no futuro mais. Dali da tão obrigado Barak para o seu tomo. Loron dia.